Oi, minha gente, bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui do canal. Hoje vamos crochetar juntas essa peça linda de crochê com fio náutico hoje, tá? Olha só que peça mais incrível, galera. Ela é linda, tipo uma bolsa realmente de grife, tá bom? O vídeo tá bem completinho, qualquer dúvida deixa nos comentários. E é isso, bora sim, bora crochetar essa maravilhosa. Bora iniciar então a fazer nossa peça. Aqui eu tenho fio de poliéster, tá? É o fio Anturi, minha gente. Eu vou deixar o link específico para vocês desse fio aqui na descrição, tá bom? Ó, ele é assim. Essa cor é verde. Tem o um nomezinho. Vou deixar o link, tá? É desse daqui específico para vocês na descrição. E a agulha que eu vou utilizar é número 5,0 hoje. Também vou deixar um kit de agulhas bem bacana para vocês na descrição. Tem links na descrição de materiais bem úteis no dia a dia de uma crocheteira. Então, dá uma olhada na descrição pra você ficar por dentro, tá bom? E bora lá começar. A gente vai começar fazendo correntinhas iniciais. Eu vou dar um nozinho inicial aqui no meu fio, ó. Desse jeito. E vou fazer, logo após o nozinho inicial aqui, ó. Eu vou contar algumas correntinhas. Ó. Fazendo bem de boa, nem apertadas e nem folgadas. E vou contar as correntinhas, tá? Vou ver quantas eu faço aqui e retorno com vocês para falar quantas eu fiz. Prontinho, finalizei as minhas correntinhas e eu fiz 35 correntinhas, tá? Logo após o nozinho inicial aqui, ó, eu comecei a contar e fiz 35. Essas 35 correntinhas deram aproximadamente 26 centímetros, tá bom? Quem estiver fazendo com outro fio, aí você já tem uma noção. Essas 35 correntinhas deram 26 centímetros, tá certo? Podendo variar um pouquinho para mais, um pouquinho para menos, não tem problema. Então, feitas as correntinhas, você vai voltar aqui, ó, nessa corrente. Essa é a 35, você volta na 34, tá? Entra dentro dela, né, no meiozinho dela, puxa o fio e faz ponto baixo. O corpo dessa peça é muito fácil, tá? É só carreiras de pontos baixos, vai e vem, até completar um número bom de carreiras. Então, aqui, ó, você vai fazendo em cada correntinha, ó. Dentro, né, de cada correntinha, você vai entrando com a sua agulha, puxando o fio e fazendo pontos baixos, tá bom? Até chegar na última, que é ali logo após o nozinho inicial. Aí, quando chegar ali, eu volto com vocês. Mas é muito fácil, é só carreiras de vai e vem com pontos baixos, ó. Vai ficando assim. Ó, prontinho, cheguei aqui no final da carreira, tá vendo a última correntinha aqui, ó, que fica bem pertinho do nozinho inicial. Aí, você faz um ponto baixo, né, nessa última correntinha e finaliza a carreira, ó, só de pontos baixos. Aí, todas as carreiras, logo após você finalizá-las, cada uma delas, você sobe uma correntinha e vira o trabalho, tá? Porque o corpo da nossa bolsa, da nossa peça, vai ser composto por carreiras de vai e vem. Então, toda vez que você finalizar uma carreira, sobe a correntinha, vira o trabalho e começa a próxima carreira. De ponto baixo também, tá? Só pontos baixos. Aí, virou o trabalho, aí você vem aqui, ó, nessa correntinha, tá vendo? Essa aqui foi que a gente subiu pra virar. Deixa ela pra lá. Vem aqui na próxima, ó. A primeira deitadinha, coloca a sua agulha, puxa o fio e faz ponto baixo. E embaixo de cada uma seguinte, você faz ponto baixo. Esse é o corpo da nossa bolsa, tá? Super simples, só carreira de pontos baixos, vai e vem. Finalizou a carreira, sobe a correntinha, vira o trabalho e começa a próxima. Até alcançar o um número de 43 carreiras, tá? Desse jeito, tá? Só carreira de pontos baixos, vai e vem. Aí, você vai fazendo até você alcançar 43 carreiras. É o que eu vou fazer agora e quando alcançar as minhas 43, eu volto com vocês. É, ressaltando uma coisa para vocês, eu falei 43 carreiras, tá? Mas se por um acaso você estiver usando um fio mais grosso e antes das 43 você alcançar o tamanho de 26 centímetros, aí você pode parar a quantidade de carreiras, tá bom? Se for um fio mais fino, praticamente vai dar as 43 carreiras. Caso seja um fio mais grosso, aí quando você alcançar o tamanho de 26 centímetros em número de carreiras, aí você pode parar, tá bom? Pra gente ir pro próximo passo, entenderam, não foi? Ó, voltei aqui com vocês com algumas carreiras já prontas. Eu falei que ia fazer o total de carreiras que desse 26 centímetros, não foi? Mas eu fiz menos, tá?
Isso vai da espessura do seu fio, do tamanho da bolsa que você quer. Então, fica a teu critério. Eu vou falar quantas carreiras eu fiz e em centímetros quanto é que deu, tá bom? Em carreiras foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 carreiras, tá? Em número de carreiras. Agora, em centímetros, a quantidade de carreiras aqui que eu fiz deram exatamente 21 centímetros, tá bom? Foi isso. Mas você pode fazer do tamanho que você quiser, tá? E quanto mais fino o seu fio for, você vai precisar aumentar tanto as correntinhas iniciais quanto o número de carreiras também. Aí aqui, ó, finalizei a minha última carreira, ó, tá vendo? Aí agora a gente vai fazer o seguinte, a nossa peça, ela foi feita assim, crescendo carreiras. Aí você, ao finalizar a última carreira, deixa aqui, não corta nada do fio, tá? Deixa paradinho ali, ó, e dobra assim, desse jeito, tá bom? A nossa peça, ela foi feita assim. Aí se você finaliza a última carreira e dobra assim, tá? A peça vai estar assim e você dobra assim. Porque a gente vai precisar fazer marcações aqui, ó, nessa parte... E nessa daqui também. Ao dobrar, ela vai ficar assim, não é? Aí, a gente vai precisar fazer uma marcação nessa parte e uma nessa outra parte, tá bom? Aí, a gente fazer primeiro nessa parte aqui, ó, porque o nosso fio, o término da última carreira tá desse lado aqui. Então, a primeira parte que vamos fazer a marcação é essa, tá bom? Mais uma vez, a peça foi finalizada assim, ó, subindo carreiras. Ao finalizar a última carreira, você dobra assim... E vai fazer marcações. Primeiro, eu vou fazer nessa parte aqui, tá bom? Que tá aqui, ó. Em direção ao meu término da última carreira. Primeiro, nessa parte aqui. Então, ó, você vem. Pra fazer a marcação, você vai dobrar ao contrário. Vai dobrar assim, pra fazer a marcação. Desse jeito, tá bom? Eu falei pra você até o momento que a nossa peça, ela vai ficar assim, ó. Vai finalizar ela assim, tá bom? O jeito dela é isso aqui, é desse jeito. Mas pra fazer a marcação nessa primeira parte aqui, você vai dobrar ela assim, tá bom? Desse jeito. Fez isso, ó. Dobra direitinho, tá? Iguala direitinho, ó. Ela ao comprido assim, você vai marcar aqui, ó. Iguala bem direitinho, tá certo? Ó, pra ficar bem direitinho, ó. Por todo ela. Aí, a gente vai fazer logo as duas marcações, tá bom? Tanto aqui quanto aqui, pra facilitar. Aí, dobrou direitinho, ó, igualou tudo certinho aqui, ó, por toda a peça, tá vendo? Tudo igualzinho. Aí, vamos aqui, ó, na pontinha agora, nesse biquinho aqui, marcar. Pega um marcador ou um pedacinho de fio pra te ajudar, tá bom? Pra não escapar aqui na nossa marcação. Vou tirar a minha agulha aqui só pra não ficar fazendo barulho, tá? Depois eu retorno com ela. Aí, eu dobrei aqui, ó, conforme eu falei pra você, ao comprido, tá vendo? Igualei tudo certinho e venho aqui nesse biquinho que se formou e eu vou fazer uma marcação. Sempre verificando se tá bem certinho mesmo aqui, ó. É importante tá bem aqui, ó, bem rente, tá bom? Aí, você vem aqui, ó, pode segurar aqui no biquinho e eu vou marcar aqui, ó. Tá vendo que tem? Não tem correntinhas pra você se basear. Mas você, dá pra você visualizar aqui, ó, bem no biquinho, ó, tem essa laçadinha de um lado aqui, ó, tá vendo? Uma do lado, outra do outro, e logo aqui tem outra, uma do lado, outra do outro. Eu vou marcar com o meu marcador aqui, ó, anterior a essas duas laçadinhas aqui, tá vendo? Esses dois pares de laçadinhas aqui, ó, e vou ver se tá bom. Marca pra um lado e pro outro, tá? Seu marcador tem que passar aqui, ó, desse lado para o outro lado também, na mesma direção, tá bom? Na mesma direção, verifica se tá na mesma direção. Entra devagar, entra do outro lado também e a gente vai verificar se tá na mesma direção. Se não tiver, aí a gente vai colocar de novo, ó. Igualo tudo certinho aqui, ó. E verifica aqui se o meu marcador está na mesma direção. Aqui tá, na mesma direção. Tá vendo? Aí, agora eu abro assim a minha peça pra ver se tá bom a quantidade que eu quero. Tá ótimo assim. Tá vendo? Pronto.
primeiro biquinho aqui, ó, feito. Na prática, é bem mais fácil você fazendo do que eu explicando, tentando explicar pra você entender. Então, não se prenda a isso, a pensar que é difícil, tá bom? Confia no processo que dá certo. Marcação feita nesse primeiro biquinho aqui dessa parte, bora pro outro lado aqui, ó. É, você pode marcar depois aqui o outro lado, mas eu vou marcar logo pra ficar mais fácil, pra ficar na mesma direção. Aí, como a gente marcou a primeira parte aqui já, ó, o primeiro biquinho dessa parte, você pode direcionar seu dedo mais ou menos aqui, ó, ajeitando, né, primeiro lugar a peça aqui em cima pra ficar bem certinho, ó. E pode direcionar o seu dedo aqui, ó, onde tá a marcação desse outro lado. Aí você vai direcionar pra dobrar quando chegar aqui, ó, e marcar na mesma direção. Aí você marca, tá? Não gostou da marcação? Tá percebendo que tá torto, não tá na mesma direção um marcador pro outro, ou na mesma direção aqui do outro lado? Aí você faz o quê? Tira, né, as marcações e com paciência você faz de novo, tá bom? Crochê é isso, né, minha gente? Crochê é paciência. Pronto, acabei de marcar aqui o outro lado. Ajeito aqui a minha peça, novamente, nessa parte aqui de cima e verifico. Tanto de um lado, aí eu vou comparando aqui, ó, se tá na mesma direção, quanto do outro. Aqui, ao meu ver, tá tudo certinho. Eu posso abrir a peça assim, ó, pra ver se tá ok. E assim também, pra ver se tá ok. Ao meu ver aqui, deixa eu ver se tá legal. Ao meu ver aqui, tá tudo certinho, minha gente. Tá vendo aqui, ó, a marcação? E aqui também? Então, é isso. Bora lá, tá? Aí, se você vê que precisa mais de algum pouquinho a mais de um lado ou do outro, fazer a marcação, colocar o marcador mais pra cá um pouquinho, aí você faz, mas sempre comparando o que fez do outro lado, tá certo? Aí, você vai vendo aí conforme você fez, tá bom? Ao meu ver, aqui tá ok. Então, bora continuar. Então, vou continuar aqui, ó, dessa parte aqui, onde eu finalizei a última carreira. Por isso que eu fiz primeiro a marcação aqui e depois fiz aqui embaixo também. Aí, eu vou continuar daqui. Eu não cortei o fio nem nada, tá? A gente só continua. Aí, o que é que vamos fazer? Vamos continuar com pontos baixos mesmo, tá bom? Eu vou vir aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vou vir aqui no mesmo local que eu finalizei o último ponto da carreira, no mesmo local, e vou fazer mais um ponto baixo, tá? Pronto, pra gente obter um arredondado. Fiz mais um ponto baixo no mesmo local que eu tinha feito o último ponto da carreira. Aí, agora a gente segue fazendo pontos baixos. Não tem especificamente um local específico, porque não tem umas correntinhas, ó, formadas especificamente. Mas tem uns buraquinhos, um próximo dos outros. Aí, você vai pegar nesses buraquinhos. Por exemplo, tá vendo aqui, ó? Tem um próximo aqui, bem aqui, ó. Aí, eu vou entrar nele e vou fazer um ponto baixo. Você pode entrar nele assim, ó. Tá vendo? Direto nele e fazer um ponto baixo. Ou pode, se você achar melhor, pegar apenas uma laçada. Tá vendo que nesse buraquinho que eu acabei de entrar, tem uma laçada aqui, ó, em cima dele. E tem outra atrás. Aí, você pode fazer assim, tá? Se você não quiser que fique buraquinhos mais aparentes na sua peça, tá vendo? Fica bem bom também. Vou fazer assim, tá? Pronto, fiz esse ponto. Aí, eu vejo que aqui bem pertinho, ó, tá vendo? Tem outro buraquinho que dá pra eu entrar e fazer outro ponto baixo. Aí, eu entro e, logicamente, faço outro ponto baixo. Tá vendo? Desse jeito. E assim vou indo até chegar aqui na marcação onde tá o nosso marcador, ó. Quando chegar aqui, a gente vai precisar fazer assim, ó. Mas eu vou mostrar pra você, tá bom? Enquanto não chega ali onde tá o nosso marcador, você vai fazendo do mesmo jeito, ó. Próximo buraquinho, um espaçozinho tá aqui. Eu vou pegar na laçadinha aqui, ó, e na outra laçadinha que tem atrás também. Ó, tá vendo? Aí, eu puxo o fio e faço ponto baixo. Olha só como vai ficando. Aí, aqui, ó, tem outro buraquinho perto. Aí, eu entro, puxo o fio e faço ponto baixo novamente. E assim vou indo até chegar onde tá o marcador. Chegando aqui, eu volto com vocês. Assim, eu cheguei aqui onde tá o meu marcador. E pra chegar aqui, ó, onde tá o meu marcador, eu fiz exatamente em número de pontos, contando com aquele primeiro que a gente fez dentro do mesmo local que a gente tinha finalizado o último da última carreira, lembra? Contando com ele, eu fiz, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fiz 9 pontos. Aí, cheguei onde tá o meu marcador. Chegando onde tá o meu marcador, você vai fazer assim, ó.
A gente tá trabalhando assim. Aí, você vai dobrar a peça assim, porque a gente vai fazer aqui, ó, onde tá o nosso marcador, o ponto assim, tá bom? Então, a gente tá trabalhando assim, fiz os pontinhos que eu falei pra você, até chegar onde tá o meu marcador. Chegou onde tá o meu marcador, deixa a agulha aqui, ó, engatado na laçada do último ponto que eu fiz até o momento, e dobra a peça assim, desse jeito. Dobrei assim, pego a minha agulha, pego o meu fio, coloco aqui, ó, posiciono, e venho aqui onde tá o meu marcador, daqui pra lá, tá? Ó, onde ele tá marcado mesmo, ó. Ele tá tanto desse lado quanto do outro lado. Então, eu vou entrar aqui onde ele tá marcado, ó, aqui, e vou atravessar, tá bom? Ó, desse jeito. Aí, eu puxo o fio, posso até tirar ele já, tá? Quando você atravessar com a agulha, você tira ele. Ó, puxo o fio e faço ponto baixo normal. Não precisa ser tão folgado esse, não. Pode ser mais apertadinho, tá? Pronto, fez o ponto baixo. Deixa a agulha no mesmo local que ela tá, na laçadinha, e abra a minha peça. Desse jeito, tá bom? É assim mesmo, tá? Confia. Esse é o processo. Fez isso, aí agora vamos continuar normal, com a peça aberta, até finalizar aqui, ó, até chegar aqui na outra quina, tá bom? Continua. Aí, ao continuar, você vem aqui, ó, na próxima laçadinha aqui, ó, tá vendo? Próximo buraquinho, ó, todo livre, ó, tá aqui. Aí, você continua, que é naquelas duas laçadinhas que eu peguei, ó. Pego na laçadinha e na outra atrás dela, tá? Faz ponto baixo normal, continua fazendo ponto baixo normal. Desse jeito. A peça é assim mesmo, tá, minha gente? O desenho da peça é assim mesmo. Pronto. Fez aqui o ponto, aí você vem no outro buraquinho aqui, ó, igualzinho aqui, o outro lado, tá? Nos mesmos buraquinhos que você entrou desse lado aqui, você vai entrar desse lado aqui. E vai fazendo até chegar aqui, ó, na outra quina, que fica bem abaixo do nozinho inicial. Ó, antes de chegar aqui no nozinho inicial, bem abaixo dele aqui, ó, tem essa laçadinha aqui, última, tá? Aí, você faz embaixo dessa laçadinha também, ó. Tem um aqui, ó, e tem outra atrás dela. Você faz o ponto baixo, ó, desse jeito, tá vendo? Aí, chegou aqui no nozinho inicial, embaixo dele. Aí, você vai fazer dois pontos baixos aqui, tá? Embaixo do nozinho inicial, bem aqui, ó. Que é embaixo da primeira correntinha, na verdade, logo após o nozinho inicial. Aí, aqui nesse espaçozinho, você faz dois pontos baixos, tá? Que é a quina, né? A gente precisa do arredondado. Então, você faz um. E no mesmo local, você faz mais um. Pronto. E esse fio aqui, ó, que restou, depois a gente esconde. Ficou assim, ó. Tá vendo? Até agora, esse detalhe aqui é o que dá o charme na nossa bolsa, tá? Pronto. Fez isso, aí você roda a peça assim, ó. Vira a peça assim e vamos fazer aqui agora. Aqui é mais fácil fazer as correntinhas, né? Os pontos baixos. Porque tem umas correntinhas, tá vendo aqui, ó? Dá pra enxergar as correntinhas. Então, embaixo de cada uma delas, você faz um ponto baixo. Tá vendo aqui a próxima? Entro aqui, ó, embaixo da próxima, faço ponto baixo. E vou fazendo embaixo de cada uma delas um ponto baixo agora. Tá vendo as correntinhas aqui, ó? Ó, um aqui, outra aqui, embaixo de cada um ponto baixo. Até chegar na última, que é onde a gente vai fazer a próxima quina. Aí, depois vem pra cá, pro outro lado, pra gente fazer o mesmo trabalho que fizemos aqui, ó, desse lado, fazer aqui, tá bom? Ó, lembrando pra vocês que eu vou deixar os links de todos os materiais que eu utilizar nessa aula aqui na descrição do vídeo pra vocês, tá? Porque são materiais que estão lá descritos que ajudam muito no dia a dia da crocheteira, tá bom? Como marcadores, um kitzinho de marcadores bem útil, um kitzinho de agulha super útil pra gente ter no nosso ateliê, cola, agulha de tapeceiro, tá tudo lá no, na descrição. Então, você confere lá, tá bom? Pra adquirir esses materiais que são essenciais a gente ter. Eu cheguei aqui na última correntinha aqui, ó, desse lado. É a quina, né? A próxima quina, ó. Fiz todo os pontos baixos, cheguei na última aqui, ó. No último buraquinho. Embaixo da última correntinha. E aqui a gente faz a quina, né? Que são dois pontos baixos dentro do mesmo local. Pronto. Quina finalizada. Aí, chegamos nessa outra parte aqui que vamos fazer a mesma coisa que fizemos aqui. Aí, você faz o seguinte, ó. A gente vai pegar nos mesmos locais, tá? Nos mesmos locais que a gente pegou aqui pra fazer os pontos baixos, vamos pegar aqui desse lado também. Então, fizemos a quina e eu já venho aqui, ó, no meu próximo buraquinho. Tá vendo aqui, ó? Aí, eu entro
puxo e faço ponto baixo. Aí aqui tem o próximo buraquinho, ó, que eu vou pegar nas duas, na laçada de cima, tá vendo? Pra não ficar muito buracado. E na outra também, tá vendo? Na prática você consegue enxergar isso perfeitamente. E vou fazendo os pontinhos, ó. Aqui tem o outro buraquinho, ó. Deixa eu ver. Aqui tem o outro, aí eu entro e faço, ó. Tá vendo? E vou fazendo até chegar onde tá o meu marcador novamente. Ó, tô chegando aqui próximo onde tá o meu marcador, mas falta um pontinho aqui ainda, tá vendo? Antes de chegar exatamente onde tá o meu marcador. Aí eu faço meu último pontinho aqui antes de chegar onde tá o meu marcador. É, nessa parte aqui, nessa segunda parte onde tá o nosso marcador, você pode ir se baseando, tá? Na mesma direção que você fez os pontos aqui, ó. Desse outro lado, você pode ir se baseando, tá bom? Mas é super fácil também, não tem mistério. Pronto, fiz os pontinhos, cheguei onde tá o marcador. Aí, tá assim, né? O nosso trabalho. Aí, você dobra assim a peça, ó, igualzinho você fez no outro lado, tá bom? Pega a agulha, pega o fio e atravessa a agulha de um lado para o outro onde tá o marcador, tá bom? Aqui, ó, entro. Ó, tá vendo? Pronto, entrei. Aí, eu posso tirar o marcador depois que eu entro, tá? Entrei, puxo meu fio. Não precisa ficar muito folgado esse pontinho aqui, não. Pode ficar um pouquinho mais apertado. E fecho. Pronto, fechei. Abro a minha peça e continuo aqui desse lado, até finalizar aqui a carreira, tá? Para continuar é super simples. Você vem aqui, ó, no próximo buraquinho todo livre, tá vendo? Que tá bem aqui, ó. Entra e faz ponto baixo. Igualzinho a gente fez do outro lado, ó. Fica com esse detalhe também. Quando a gente fechar as laterais, é que vai aparecer mesmo, tá bom? E aqui você vai, tá? Mesma coisa. Pegando nos locais que eu ensinei pra você. E vai fazendo pontos baixos. Até chegar... Quando tiver chegando aqui, ó, na próxima quina eu volto com vocês. Ó, tô chegando aqui, tá vendo? No final da próxima quina. A nossa próxima quina seria aqui, embaixo dessa correntinha. Só que a gente não vai fazer uma quina completa aqui, tá bom? Porque aqui já tem uma carreira de pontos baixos, tá vendo? Completa? Então, não precisa. Aí, você vai fazer aqui comigo, ó. O último ponto aqui, ó, pra finalizar essa parte, tá vendo? Bem aqui, ó. Onde tem esses nozinhos, tá vendo? Esses elinhos aqui. É onde você vai fazer o último ponto, tá? Você entra aqui, ó. E faz o último pontinho, tá vendo? Fez ele, aí agora... Você vai fazer assim, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Fez o último ponto, no localzinho que eu mostrei pra você, corta o fio. Não precisa cortar tanto, não. Corta o fio. E esse fio, assim que você corta, né, esses tipos de fio, sem ser fio de malha, você tem que queimar a pontinha, senão ele desfia todo, tá? Então, todas as vezes que cortar esses tipos de fios, queima as pontinhas, tá bom? Prontinho, aqui, ó, queimei a pontinha, aí vou tirar ele todo aqui pra fora. E venho aqui nessa correntinha, ó, tá vendo? Nessa primeira correntinha aqui. Eu venho com a minha agulha, assim, ó, de frente pra trás, assim, tá vendo? Desse jeito. Pego o fio aqui que eu cortei e queimei, trago aqui, ó, de trás dela pra frente, assim, ó, desse jeito. Pronto, desse jeito. Aí agora eu vou levar esse pedacinho de fio que eu acabei de trazer, essa laçadinha aqui pra minha frente, por debaixo da correntinha que ela tá saindo, lá pra trás. Aí eu venho atrás daqui, ó, dessa correntinha aqui, a laçadinha tá saindo, que é essa correntinha aqui por trás dela. Entro aqui no elinho de trás dela, ó, tá vendo que tem um elinho? Você entra por debaixo desse elinho e no meio da correntinha, tá? Ó. No meio da correntinha. Aí eu pego a laçadinha e levo pelo meio da correntinha e por debaixo do elinho aqui pra trás. Pronto. Porque aqui a gente formou a nossa última quina, sem precisar fazer a carreira aqui, tá vendo? Porque aqui já temos uma carreira de pontos baixos. Pronto. Tudo bem certinho. Aí agora você vai fazer o seguinte. Esse lado aqui, ó, que a gente fez essa última carreira de pontos baixos com esse detalhe, é o lado correto da nossa peça. O lado do avesso é esse aqui, ó, que fica o biquinho, tá vendo? O lado do avesso é esse. Aí, todas as laçadinhas que estiverem pra esse lado aqui, você bota pra cá e esconde por detrás, né, dos pontinhos, das laçadas dos pontos,
corta a rente e queima a pontinha, tá bom? É isso que eu vou fazer e já volto pra gente ir pro próximo passo. Prontinho, minha gente, finalizei aqui, ó, pelo lado avesso, todas as minhas laçadinhas, tá vendo? Fica bem acabadozinho. O lado avesso, novamente, é o lado que fica o biquinho aqui, ó, pra esse lado, tá? E o lado correto da nossa bolsa fica apenas esse detalhe aqui, que quando a gente fazer o fechamento das laterais, vai ficar mais aparente. Aí agora, a próxima etapa é realmente o fechamento das nossas laterais, que a gente vai fazer pelo lado avesso. Então, o lado correto é esse aqui, ó, e o lado avesso é esse aqui, onde fica o biquinho, tá vendo? Ó, tanto de um lado, ó, como do outro aqui. E aqui, ó, fica bem aparente o biquinho, tá vendo? Esse lado aqui que fica o biquinho é o lado avesso, tá bom? Então, o fechamento das laterais é feito pra esse lado. E como é que a gente faz? Pra que o fechamento das laterais fique pelo lado avesso, você coloca o seu lado correto da bolsa pra cima. Tá vendo que o meu lado correto é esse e tá virado pra cima? Pronto, pra fazer o fechamento você faz isso. Coloca o lado correto da bolsa virado pra cima, assim do jeito que tá o meu, e vira aqui, ó. Desse jeito, iguala, né? Ela aqui em cima, ó. Iguala bem direitinho e bora fazer o fechamento das duas laterais agora, tá? Ó, assim, ó, tá vendo? E bora pro fechamento das laterais. Meu fio tá aqui, eu vou pegar ele e vou fazer um nozinho inicial aqui pra facilitar, tá bom? Ó, faço um nozinho inicial e deixo assim, pra facilitar e a agulha não ficar muito folgada, não ficar saindo. Aí, igualei aqui, ó, desse jeito, tá vendo? Na parte de cima da bolsa. E venho aqui na lateral e escolho onde vou começar. Vou fazer o fechamento das laterais com pontos baixos também, tá? Aí eu igualo direitinho aqui, é bem importante, tá bem certinho aqui na parte de cima da bolsa. Venho aqui na primeira lateral, ó, com a minha agulha já com o nozinho inicial feito pra facilitar. E pego aqui, ó, tanto de um lado, vou pegar uma correntinha do lado, você escolhe onde você vai começar, se mais pra cima, se mais pra baixo. Eu vou começar bem aqui, ó, na lateral. Começar bem aqui na lateral, ó, nessa daqui, tá? Nessa correntinha desse lado e na correntinha do outro lado, que corresponde na mesma direção, tá certo? Começo aqui, aí eu puxo meu fio, ó. Eu posso fazer assim, ó. Eu não fiz o nozinho inicial na agulha, aí eu solto ele, pego aqui na correntinha que eu quero desse lado e na correntinha que eu quero do outro lado, na mesma direção. Aí agora eu pego essa laçada aqui, ó, que eu fiz o nozinho inicial e trago. Porque aqui fica preso o nozinho inicial, aí é bom, sabe? Aí fica já um acabamento bom, bem seguro. Pronto, fiz isso, aí eu fecho o meu ponto baixo. Pronto, fechei o ponto baixo. Aí agora você vai fazendo, ó, de um lado, pegando uma correntinha de um lado, do outro, né? As duas na mesma direção, até chegar aqui no último par de correntinhas. É o que eu vou fazer, ó. Vim aqui do outro, na outra correntinha toda livre desse lado e na outra correntinha livre do outro lado, ó. As duas estão na mesma direção. Já vou esconder nesse restinho de fio aqui, ó. Aí eu pego o fio, trago por debaixo das correntinhas e fecho ponto baixo. E assim vou indo, ó. Próxima correntinha de um lado, próxima correntinha do outro lado. As duas correspondem na mesma direção. E vou indo até finalizar esse primeiro fechamento dessa primeira lateral. Até aqui embaixo, até o último par de correntinhas. Cheguei aqui embaixo, ó, no último par de correntinhas. Aí eu faço o meu último ponto baixo aqui de fechamento. Você pode fazer até um aqui, ó, tá vendo? Bem baixo mesmo, mas eu não faço, tá? Eu faço o meu último ponto no último par de correntinhas. Fez isso, corta o fio, tá? Primeira lateral feita, né? Corta o fio aqui, ó, não precisa ser tão grande, corta e queima as pontinhas, tá bom? Prontinho, cortei, queimei a pontinha, tiro o fio todo aqui, ó. E agora eu venho aqui pela parte do fundo da bolsa e vou esconder ele. Coloco ele aqui, ó, por debaixo de algumas laçadinhas. Deixa eu mostrar pra vocês como é que eu faço. Venho aqui, ó, nessa laçadinha, por exemplo, eu pego nas laçadinhas mais apertadinhas, tá? Pra fazer esse acabamento aqui nesse restinho de fio. É apertadinho, é. Mas você pode usar agulha de tapeceiro, que facilita aqui nesse momento. Vou deixar o link pra vocês na descrição. Aí eu vou passando, ó, por debaixo, aí deixo bem rente aqui, tá vendo? Bem apertadinho, e vou passando por debaixo de algumas laçadas aqui na parte de baixo. Ó, passando assim, bem simples mesmo. E depois eu finalizo com uma gotinha de cola. E pronto. Ó, tá vendo como eu vou fazendo? Aí, por exemplo, aqui já tá bom, ao meu ver. Aí, o que é que eu faço?
Eu coloco uma gotinha de cola bem generosa. Aqui, ó. Por exemplo, aqui embaixo, tá vendo? Eu coloco uma gotinha de cola bem generosa. Espero colar super bem. E como eu queimei a pontinha, eu nem corto essa pontinha, tá? Eu deixo assim mesmo, um pouquinho maior. Mas você pode cortar bem rente e queimar novamente, logo após de colar super bem, tá bom? Aí agora, primeira parte da lateral feita, ó. Vamos pra outra parte, tá? Só é você virar aqui o lado e começar a fazer. Iguala sempre aqui, ó. Parte de cima e começa a fazer. Na mesma direção que você começou a fazer aqui desse lado, você faz aqui, tá? Por exemplo, aqui foi a minha direção. Eu vou pegar... Deixa eu ver qual foi a correntinha aqui que eu fiz na mesma direção. Basicamente. Acho que foi essa aqui. Deixa eu ver aqui pra não ficar torto, né? Ó, foi aqui. Eu começo aqui e aqui, ó. Pronto, aí começo igual, tá? E finaliza igual também. Prontinho, laterais finalizadas, tá? Agora você coloca a mão aqui por dentro da sua peça e desvira ela. Pega assim, ó, no fundo, desvira sem medo, tá bom? Prontinho, acabei de desvirar a minha peça, ó. Aí você desvira e coloca por dentro a sua mão e vai aqui nos cantinhos, ó, das laterais. E vai ajeitando ela pra ela pegar o formato que a gente quer e ficar bem linda, tá? Olha só como já fica linda. Esse detalhe, ó, aqui que a gente fez, tá vendo? Do biquinho, fica lindo, minha gente. Tanto aqui, ó, na parte de trás, né? Como na parte da frente. Aí você ajeita tudo direitinho e bora pro próximo passo, que estamos praticamente finalizando a nossa peça. O próximo passo é assim, ó, a gente vai fazer umas carreirinhas aqui nessa parte de cima, contornar toda essa parte de cima pra ficar um acabamento bem bom, bem profissional. Aí você pega a mesma agulha, o mesmo fio, faz aqui o nozinho inicial pra facilitar ali no nosso trabalho. O nozinho inicial assim, ó, tá vendo? E vem aqui na primeira lateral aqui, ó, bem na lateral onde a gente fez o fechamento. Você vem aqui, ó, bem na lateral, tá vendo? Aí você vai entrar, ó, você tira aqui a sua agulha, você vai entrar aqui, ó, bem no pontinho da lateral, aqui, tá vendo? Ó, bem aqui. Você pode começar bem aqui ou pode começar aqui, ó, nessa correntinha aqui de perto. No meu caso, eu vou começar bem aqui, ó, deixa eu ver. Ó, vou começar, não vou começar da lateral não, tá? Não vou começar daqui não. Você pode começar aqui também, tá? Tanto aqui quanto na correntinha próxima, enfim. Mas eu vou começar aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Bem aqui, em uma das partes, tá vendo? Do nosso biquinho. Bem aqui na correntinha do meio, ó. Vou começar aqui. Aí eu entro com a minha agulha. Pego o fio aqui, ó. O nozinho inicial que eu fiz. E puxo ele aqui, ó. Pra facilitar, tá? Fiz isso, aí eu fecho o ponto baixo, normal. Pronto. Aí embaixo de cada correntinha agora, você vai fazer um ponto baixo normal. E eu já vou escondendo essa laçada aqui. Vou na próxima correntinha aqui, ó. Toda livre. Entra embaixo dela, puxa o fio, faço ponto baixo normal. E você pode puxar o ponto baixo aqui, ó, de forma diferente, pra ficar com um acabamento diferente. Inclusive, nessa primeira correntinha aqui, ó. Coloca a sua agulha embaixo dela, pega o fio e ao invés de puxar... Eu vou tirar, tá? Eu vou desmanchar aqui esse nozinho inicial. E ao invés de puxar assim, ó, a sua correntinha por baixo... Puxar o fio, né, com a agulha por baixo dele, eu puxo a agulha, coloco a agulha por cima do fio e puxo. Aí isso faz com que o meu fio venha meio que torcido, aí dá um acabamento super bacana, tá bom? No primeiro não fica tão aparente, no primeiro pontinho, mas nos demais fica, ó, mas ainda ficou, tá vendo? E nos demais a mesma coisa, vem na próxima correntinha aqui toda livre, entra embaixo dela... E ao invés de puxar assim, ó, o meu fio assim com a agulha por baixo dele, eu coloco a minha agulha por cima do fio e puxo. Aí vai ficar meio que torcido o pontinho e fica bem lindo o acabamento, tá bom? Faz isso que vai dar uma diferença, uma agregação de valor bem bacana. Aí eu vou fazendo isso até o final, tá? Embaixo de cada correntinha. Quando chegar aqui na lateral, eu volto com vocês, ó. Cheguei aqui na lateral e na lateral a gente vai continuar a mesma coisa. Tá vendo que tem uma laçadinha aqui, ó? Antes de chegar bem no fechamento aqui da lateral, eu coloco embaixo dessa laçadinha um ponto baixo também, tá? Ó. Ops. Ponto baixo.
Aí aqui, ó, bem no meiozinho do fechamento, eu pego essas duas laçadas aqui, ó. Coloco ponto baixo também. E aqui, ó, tá vendo que tem a próxima correntinha aqui, ó? Logo após o meio tem uma próxima aqui, que tá bem escondidinha, mas ela existe. Aí eu coloco um ponto baixo também, tá? Pra ficar bem certinho esse acabamento nas laterais. Olha só como ficou, tá vendo? Pronto, aí aqui, ó, do outro lado, embaixo de cada correntinha, um ponto baixo. Até chegar aqui, ó, no nosso outro biquinho, tá? Ó, chegou aqui no outro biquinho, continua, tá? Embaixo de cada correntinha, um ponto baixo. Chegou na lateral, mesma coisa. A mesma coisa que fez na outra lateral aqui, ó. No fechamento, faz igualzinho. Aí completa até chegar aqui, embaixo de cada correntinha, um ponto baixo, até chegar aqui onde a gente começou esse trabalhado, tá? Ó, cheguei aqui pertinho, tá vendo? De onde a gente começou essa primeira carreira, na parte de cima da bolsa. Falta aqui minha última correntinha, bora fazer o último ponto dessa primeira carreira. E bora pro fechamento. Aí você tira a agulha aqui, ó, tira a agulha não, estica um pouquinho a laçadinha ao finalizar o último ponto embaixo da última correntinha. E vem com a sua agulha de trás pra frente, embaixo dessa primeira correntinha deitada aqui, ó, tá vendo? Assim. Coloca a laçada que afrouxou um pouco aqui pra trás, por debaixo dessa correntinha, assim, ó, tá? Aí você ajeita aqui pra não ficar tão longa essa laçadinha aqui de trás, ó. E bem aqui, ó, essa laçadinha aqui é a laçadinha que tá aqui atrás, ó, tá vendo? Aí você coloca a agulha embaixo dela. Coloca a laçadinha que tá aqui atrás também, engata na sua agulha e regula com o fio que vem do novelo. Puxa assim, ó, pra não ficar nada folgado, tá? Pronto, regulou. Aí você puxa o fio que vem do novelo aqui pra frente e começa mais uma carreira de pontos baixos. Deixa eu puxar aqui. Ficou bem apertadinho, mas dá certo, ó. Puxei. Aí fecho o ponto baixo. E começa mais uma carreira, tá bom? Embaixo de cada correntinha seguinte, um ponto baixo. Até chegar aqui novamente, onde a gente acabou de começar. Nessa última aqui, ó, quando você chegar, você vai fazer o mesmo fechamento e o mesmo início de carreira. Porque a gente vai precisar de três carreiras, tá? De pontos baixos, igual a essa que a gente acabou de finalizar e igual a essa que a gente acabou de começar, tá bom? Minha gente, acabei de finalizar aqui, ó, as três carreiras de pontos baixos, tá bom? Que a gente fez aqui acima da nossa bolsa. E agora aqui, ó, vou fechar com vocês, porque é a última carreira de ponto baixíssimo, tá? Então, vou fazer o mesmo fechamento aqui com vocês, ó. Coloco lá pra trás, aqui embaixo, e engato a laçadinha que tá aqui atrás também. Regulo pra não ficar nada folgado e puxo meu fio aqui pra frente, tá? Puxei ela aqui pra frente, não fecho nada, porque eu vou vir aqui na próxima correntinha, na próxima não. Essa carreira de pontos baixíssimos, a gente vai pular uma correntinha, tá bom? Ó, puxei o meu fio aqui embaixo da laçada de fechamento. Aí, a próxima correntinha eu pulo, tá? E venho na outra. E faço o baixíssimo. Entro aqui na outra, puxo o fio e a laçada que eu acabei de puxar, passo por dentro da que já estava, fazendo um baixíssimo. Tá bom? E por que a gente vai pular uma correntinha? Porque eu quero dar um acabamento final aqui nessa bolsa pra ela ficar com um afunilado, vamos dizer assim. Então, o primeiro ponto baixíssimo feito. Aí, agora, eu venho aqui, ó. Estico um pouquinho minha laçada, um pouquinho só, tá? Pulo a próxima correntinha e venho na outra. Você vai vendo quanto precisa esticar, tá bom? Pulo a próxima correntinha e venho aqui na outra. Puxo o fio e essa laçada que eu acabei de puxar, passo por dentro da que já estava. Vai ficar uns pontos baixíssimos meio que alongados, tá vendo, ó? Esse fio é um pouco ruim de focar na câmera, mas eu acredito que você esteja vendo e entendendo. Aí, pronto, finalizou o baixíssimo, alonga um pouquinho a laçada que tá na sua agulha até chegar na próxima correntinha, porque a próxima você pula e vem na outra. Então, pra chegar nessa outra, você afrouxa um pouquinho a laçadinha, tá bom? Aí entra, puxa o fio. A laçada que acabou de puxar, passa por dentro da que já estava, formando mais um ponto baixíssimo, ó, meio que alongado, tá vendo? Aí, finalizou o ponto baixíssimo, estica um pouquinho a laçadinha, pula a próxima correntinha e vem na outra, tá bom? Aí, por isso que a gente estica, pra chegar aqui na outra. Aí, puxa, faz baixíssimo. E assim você vai indo, tá bom? Até o final, até chegar aqui onde a gente começou. Ó, vim falar pra vocês uma coisa. Eu tava fazendo os pontos baixíssimos alongados. Não tava gostando
não tava ficando do jeito que eu queria. Então, o que eu vou fazer? Não vou fazer eles alongados, não. Vou continuar pulando uma correntinha, mas sem ser alongado, tá? Pra que aqui, ó, a minha abertura da bolsa, ela dê uma repuxada. Aí, vai ficar com um acabamento bem bonito. Então, aqui, ó, mesmo jeito, tá, minha gente? Não muda nada. Ponto baixíssimo normal, pulando uma correntinha sempre. Só que eu não vou alongar a laçada, não. Vou deixar o ponto baixíssimo normal. Então, aqui eu puxei minha laçada, ó, por debaixo da laçada de fechamento. A próxima correntinha eu pulo e venho na outra, sem alongar nada, tá? Com a minha laçada na minha agulha do tamanho normal. E fecho o baixíssimo, tá bom? A diferença é essa. Eu não vou alongar essa laçada do baixíssimo, não. Porque eu quero realmente esse detalhe mais apertado. Finalizou o baixíssimo, pula a correntinha e vem na outra, sem precisar alongar essa laçada que tava na sua agulha, tá? Porque a gente vai ter o resultado bem bacana fazendo assim, o ponto baixíssimo mais apertado, tá bom? A diferença é só essa. Finalizou o baixíssimo, pula a próxima correntinha, por mais que tiver longe, não estica não, tá? Não alonga não. Entra aqui, ó, na próxima correntinha, pula a próxima, entra na outra. E faz o baixíssimo, sem afrouxar. Aí ele vai ficando bem apertadinho, mas é isso que a gente quer, tá bom? Ó, cheguei aqui no final, tá vendo? Onde a gente começou a fazer a carreira de ponto baixíssimo. Aí, antes de chegar aqui no primeiro ponto baixíssimo, tá vendo? Aí, sobrou uma correntinha. Isso quer dizer que tá correto, tá certo? A nossa trama, tá? Aí, eu corto meu fio. Já já eu mostro pra vocês como é que fica o detalhe fazendo assim, tá? Com os pontos baixíssimos mais apertadinhos. Corto o fio, cortou o fio, queima, tá? Não esquece disso. Cortou o fio, queimou, tira ele todo aqui, ó. Tirou todo, aí agora você vem aqui, ó. A correntinha que sobrou, você deixa pra lá e vem aqui no primeiro ponto baixíssimo, tá vendo? Ó, aqui, você vem com ele, com a sua agulha de cima pra baixo, embaixo dele, ó. Tá apertadinho ele aqui, mas dá pra você ver, ó, tá vendo? Ops. Ó, não. Você vem com ele, com a sua agulha de baixo pra cima, assim, ó. Tá? Pega o fio que você cortou, traz pra cá, por baixo. Pode ser ao contrário também, tá? De baixo pra cima. Enfim, como você quiser, ó. Eu acho melhor assim mesmo, tá? Ó, agulha de cima pra baixo, embaixo do ponto, primeiro ponto baixíssimo. Pega a laçada aqui que eu cortei. E leva aqui pra cima. Pronto. Aí, aqui, ó, eu vou apertar um pouquinho, tá vendo? Vou apertar um pouquinho. E vou levar essa laçada aqui, ó. Tá vendo que tem uma correntinha aqui, que é dentro, que é por dentro dela que essa laçada tá vindo, ó. Então, eu venho aqui atrás dessa correntinha aqui, ó. Atrás dela. Você vê onde é atrás dela e entra no meiozinho dela. Tá apertadinha? Tá. Mas com paciência dá certo, ó. Você entra bem no meio aqui, ó, dessa correntinha vindo por trás dela, tá? Vou fazer isso aqui e já mostro pra vocês. Ó, prontinho, consegui entrar no meiozinho da correntinha, aí eu puxo a laçada, dou uma esticadinha assim, ó, e puxo ela por dentro, pelo meio da correntinha e levo aqui pra trás novamente. É difícil, não é? E na prática é mais fácil ainda, tá? Porque você vai saber o que fazer, né? Pronto, trouxe aqui pra trás, ó, eu regulo esse último ponto baixo que se formou pra ele ficar do tamanhozinho dos outros praticamente. E o resultado que dá, ó, dessa funilação, dessa última carreira de pontos baixíssimos é exatamente isso, ó. A nossa bolsa, a abertura dela, ela se fecha, ó, tá vendo como fica lindo, minha gente? Vou posicionar a câmera aqui de outro ângulo pra mostrar pra vocês. Com a câmera mais afastada agora, você vai entender melhor o que eu tô falando, ó. Já é linda pelo detalhe do biquinho que a gente deixa, tá vendo? E com essa afunilação, ó, tá vendo que ficou afunilado? Deixa eu virar assim, ó. Ficou afunilado, tá vendo? Ó, ela não tá mais totalmente reta, ela afunilou aqui, ó, na abertura dela, tá vendo como ficou linda, ó? Pronto, esse foi o detalhe que eu quis dar, tá? Aí, aqui nesse tipo de peça, você tem várias formas de usar ela, né? Pra colocar o fecho também, você pode apertar assim, colocar o fecho, vai ficar lindo, ó, tá vendo? Aperta assim, coloca o fecho, ou então deixa ela mais aboloadazinha assim, ó, e fecha só um pouquinho com algum tipo de fecho, tá bom? Isso aí fica a teu critério, tá? Mas o detalhe que eu quis dar nela, nessa funilação aqui em cima, com esses pontos baixíssimos, deixa eu ajeitar aqui esse último, foi exatamente isso, tá? Essa funilação aqui, na boca dela, tá bom? Ó.
deixando ela linda. E o espaço dela é ótimo, tá bom? É uma peça mais assim, tipo de grife pra festa. Fica ótimo também para essas ocasiões, tá bom? Aí agora é com vocês, coloca as finalizações de vocês, a etiqueta, uma alça, um tassel, se você quiser. Eu vou fazer isso e já volto para mostrar como é que ficou a minha 100% finalizada. Aqui, minha gente, finalizei a minha aqui do jeito que eu quis, tá? Coloquei apenas a etiqueta, engatei uma alça nas duas laterais e ficou incrivelmente linda. Olha que peça mais linda. E é isso, tá bom? Espero muito que você tenha gostado. Qualquer dúvida, deixe nos comentários que assim que possível eu volto para te responder. E se fizerem, me marquem lá no Instagram que eu amo ver as peças de vocês, tá bom? E é isso, beijão, até o próximo vídeo e bye bye!